Espaço Goma já recebeu shows de mais de 400 bandas independentes, e nele será realizada, no dia 10 de outubro, a primeira atividade oficial do terceiro Congresso Fora do Eixo, o credenciamento dos participantes. Amanhã do sábado, 9 de outubro, foi o momento de conhecer as ruas de Uberlândia. E à noite, rolou a última reunião de produção antes do terceiro congresso Fora do Eixo. Neste dia, também foi possível aprender um pouco mais sobre o que é a bendita hospedagem solidária. Hospedagem solidária, né? Aqui no Goma, desde quando a gente abriu a casa de shows aqui há 3 anos atrás, a gente pratica hospedagem solidária, né? Eu, por exemplo, na minha casa, nesses 3 anos, já devo ter recebido mais de 30 bandas que ficaram na minha casa. E pra gente que tem a casa de shows, o coletivo, é muito importante a hospedagem solidária, porque ela ajuda na sustentabilidade da produção do evento, né? Se a gente fosse ter que pagar o hotel, geralmente a gente faz evento com 2, 3 bandas, geralmente ia ficar muito inviável. Nossas casas para as pessoas que não estão em hotel. Ou, quando não tem dinheiro mesmo, a pessoa vem e fica na casa da gente. É tudo solidariedade mesmo. Você vai morar com a sua mãe, vai lá para a sua casa, lavar a louça, lavar. Não é mordomia hoje, não é hotel. Pelo amor de Deus, tem que lavar a louça, tá? Catar lixo do chão. E assim, é tudo uma solidariedade, é porque o Fora do Eixo presta. Você que não viu, pra você que não abriu o jornal. 5 de abril, como o roteiro de um filme baseado em fato real. 5 de abril, pra você que não viu, pra você que não abriu o jornal. 5 de abril, como o roteiro de um filme baseado em fato real.